caixa aberta. Há tanto tempo pra ninguém dar um catuco nesse rádio, irmão. Tá tranquilo, patrão. Vamos ficar aqui no tocado, tá tranquilo. Pô, Abel, tem parada errada aí, irmão. Morro, tá muito tranquilo, Abel. Tá muito tranquilo esse morro. Tá tranquilo, patrão. Tranquilo é o caralho, porra. Busca uma água lá, dá uma olhada. What?